Leão, bem-vindo ao seu horóscopo diário. Você não vai ter a folga necessária para se afastar. Você vai ter que agir rapidamente. Evite correntes de ar e alterações de temperatura. Você precisa dormir para recarregar humor. Você vai ficar com vontade de diminuir o ritmo, de se afastar de tudo e apenas parar para pensar. Amor, você precisa estar em paz com o seu parceiro. A razão para isso é um obstáculo que você precisa atravessar dentro de si mesmo, onde o passado volta à superfície. Use isso como uma oportunidade para limpar e remover detritos. Dinheiro. Você não terá motivação para trabalhar em qualquer coisa importante nesta segunda-feira. Você vai ser mais eficiente apenas seguindo seus instintos naturais. Trabalho. Compromissos serão indispensáveis para sair de um impasse e agradar a todos. Tenha um bom dia, Leão. Até amanhã.